With that, we need to announce the Brazilian basketball. E contar para a décima primeira jornada da segunda fase do 16º Campeonato da Colômbia. Jogo entre o Santos Basketball e o Paranaense. Passamos então a apresentar as equipas. A equipa do Paranaense, número 4, Jefferson Soares. 7, João Pedro. 8, Tiago Pérez. 9, Chuca Pérez. 12, Alexandre Pedro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.